Yokaibo, okay. Eu vou repetir tudo isso. Acredito que eu fiz isso. Attention. Attention, folks. O que eu tenho que fazer? Já tem combate agora logo? Tem. Puta, foda que se eu vim sem arma de chão, me fodo pra matar esses bichos. Isso aqui não ajuda, né? Será que vai dar certo? Não, deu, mas não matou quem eu queria. Opa. Oxi. É, cuidado do avião agora. Só que eu vou cuidar do avião no mar, mas... Quem que é os main here que eu não consigo saber quem é quem? Pra me suportar. Caramba, esqueço. Ah, meu Deus, de frente. Isso é mais forte. Não! Lost. Cuidado das tropas do chão, que acho que dá mais problema pro computador. Opa, tá vindo uns caras lá do fundo. Mano, tem gente pra caramba. Isso que é foda. E tem um avião em cima. Onde? 90. Bora lá. Caramba, eu sempre confundo. Tá do meu lado aqui. Cadê? Cadê? Ah, ali. Vai pegar, será? Acho que pega, pelo ângulo pega. Um errou. Ai, caramba, por que eu tentei usar só um míssil? Tem que usar mais de um. Ai, caramba, como esses bombardeiros é rápido. É, eu vou ali pro outro lado. Calma, porra, tá chegando. Miga. É, beleza, deixa eu voltar pra cá. Arriscado isso, mas beleza. Ixi, você vai morrer, fio. Tá sendo bombardeado. APC. Tem mais gente ali do lado direito. Bota, não vai pegar. O que é ali daquele lado? Vou deixar quieto, olha. Acho que é isso. Deve ser os Warthog. Warthog. Warthog é Halo. Qual que é o nome desse avião? Thunderbolt. Ali. É eles mesmo. Bom que eu vim com 6. 7 mil e tem um pra trás. Preciso passar eles um pouco.
Como você desviou? Quem é o Mehir 7? Quem é quem, pô? Ai, meu Deus. Eu acho que nada disso afeta, tipo, a pontuação dessa missão. É, mas nessa velocidade eu não vou conseguir derrubar um tanque na minha tranca, né? Tem uns caras lá pra trás. Ai, meu Deus, o que que eu fiz? Vamos lá. Onde? 150, onde você está? Pra cá. Alto, vamos subindo então. Os bombardeiros é tudo meu. O resto o pessoal consegue levar. Cadê? Ali. Vou ir por baixo e fazer a curva por baixo deles. Calma, porra. Só entrando em posição ótima. Gara os três? Aí, top. Tô subindo. Está morto. Deixa eu voltar lá pra ação. Tem um grupo lá pra aquele lado. Oxi. Vocês não estavam aqui, porra. Caramba, eles afetam na velocidade da porra. Tensão. Ai, caramba, achei que não ia pegar. Quanto de dano? 46. Não devia ter levado esse míssil à toa. Não destruiu o tanque, não? Lichner, quem é você? Como eu estou errando nessa distância? Que? Sai de brinks. Opa, tem gente pra lá. Assim eu vou errar. Vou pegar de trás, posto. Caramba, cadê? Matou? Matou. Beleza. O que tem pra lá? Ai, caramba, bombardeiro. Eu não posso deixar, porque se ele chegar muito perto, ele me fode. Cinquenta por cento de dano. Quanto tá a minha velocidade máxima? 2300. Beleza. Quem que vem junto? Miragem. Uma porrada de bombardeiro. Por isso que eu deixei passar daquela vez. Vamos. Fazer a curva. Acho que dá certo isso aqui. Errei tudo. Nossa. Caramba, isso aqui tá longe. Vou pegar? Aí, aí. Beleza, mais um. Isso é um bombardeiro, fudeu. Bosta, não vi que passou. Vou. 6000. Caramba, tem gente dentro de Stonehenge, não tinha visto. Calma, porra. Não vai dar tempo. Bosta. Não
tivesse vindo com bomba aqui era sucesso. Ah, meu Deus. Por isso que eu tenho que proteger esse min here. Por isso fica um lugar que eu preciso proteger. Cara, cara. Tem um aqui dentro, perto. Rosa entrando. Quem mais tem? Gente pra lá. Fuck, me fode esses tanques. Tem mais fogueteiro aqui. Opa, tem um tanque. Cara, cara. Ah, pra onde eles entram? Ah, tem como fazer isso aqui? Eu não sabia. Não vou tentar entrar aqui agora, porque senão vou acabar me matando. Mas... pera aí. Deixa eu só cuidar desses caras que eu já vou pra lá. O que você tá chamando, gente? Os foguetes é... putz, eu não sei se é uma boa. Cacete. Não acredito que eu tenho só feito o outro aí. Mano, como é ruim acertar esses tanques? Será que eles têm alguma coisa que protege eles? Ai, meu Deus. Olha isso. De quem, porra? Ele usa antiaéreo. Basta, fodeu. Ah, desisto. Ah, se fodeu. Vou precisar disso aqui. Acertei todos. Posso um. Acho que vou matar todo mundo. Posso um. Só que tem essa porra desse tanque que tava me fodendo. Não vai dar pra desviar. Do que você está falando? Não tem nenhum foguete por aqui. Caramba, fez merda de novo nessa parte. Mas vamos. Nossa, nunca sofri tanto nessa missão. Quem tá acertando? Outro helicóptero? Mas tem... ah, deve ser esse AD-Tanque. Não, esses... ah, eles não chegam perto, esses caras. Beleza. Ah, que legal. Os risquinhos ficam bem na asinha traseira aqui. Arkbird, arsenal. Começando a entender umas coisas dessa missão. Pô, essa missão é uma das mais da hora que tem nesse jogo. Gosto dessa, gosto da de noite. O que outro tem? Lost, sei lá o que, também é da hora. Mas não gastei missão demais, viu? Quase resetando essa parte aqui sem honra nenhuma pra ter munição. Mas deixa eu ver se sobrevivo.
Oh, valeu. Passa todo mundo. Vou colocar vocês por trás, foda-se. Faltar munição no bagulho. Olha que legal, o freio fica na horizontal aqui. Freio aéreo. Acabou? Ainda não tem dois. Filha da puta, para de chamar. Chegar perto de Stonehenge pra proteger. Assim que eu descobri pra que lado tá. Cadê? É foda ficar nesse bolo de inimigo. Nem por ser perigoso mesmo, é porque eu não sei pra que lado olhar. Não sei ficar atraindo fogo deles, tá bom. Porque eu não tenho que me preocupar com o inimigo acertando o Stonehenge. Bom, 15 mísseis. Ah, deixa eu enfrentar o bichão, vai. Não quero ficar enfrentando essas porcarias. Puta que pariu. A proteção fica ainda perto, eu não sabia. Cadê meus mísseis? Tá funcionando? Caramba, que bosta. Tá demorando tanto pra recarregar assim, eu não tô percebendo. Tá. Engraçado, eu destruo tudo a zero e se do treco e o continua voando. É um avião que funciona na base da magia. Caramba, eita porra, não confiei em isso de todo lado. Pegou muita coisa embaixo. 14 segundos. Essa segunda fase demora pra caramba. Uhum. Caramba, por que eu não tô virando? Os mísseis estão me seguindo. Agora consigo, porra. Foda-se, eu vou voar pra perto do Stonehenge de novo. Mas não tão perto, cacete. Eu não vou passar nesse buraquinho só de novo não. Deixa eu passar aqui embaixo, que é um espaço maior. Tranquilo.
cavalo. Agora tá na ofensiva. Os caras ainda fazem uns trocadilhos do carilho com a submissão original. Cadê eu? Olha lá. Sobe pra minha sombra. Ai meu Deus, vou bater. Cadê a entrada? É aqui? Olha. Tem um pouco mais, porra. Quase fiz merda. Bye bye.